Amor. Acorda. Quê? Deu a hora já da reciclagem, vamos. Vou arrumar um cafezinho, tá? Mais um dia de reciclagem? Mais um dia. Tá. Força. Vamos lá. Tá. Vamos que vamos. Vou fazer um cafezinho pra nós. Cadê o seu copo? Então, aí tá o problema. Estamos sem copo. Ah, já? Uhum. A gente precisa catar mais latinha, amor. Pra ver se a gente consegue comprar mais um requeijão. Uhum. Isso é verdade. E com isso ganhar mais um copo. Isso é bom. Muito bom. Sabe, na verdade... Acordei com uma vontade de tomar café em Paris. Hã? É, eu queria estar tomando meu café em Paris agora. Em Paris? É, na França. Onde tem a Torre Eiffel? Sei lá, de repente almoçar em Amsterdã. Dar uma viajada de bonde. Amor, eu te falei pra você não comer aquele salgadinho ontem. Eu sabia que iria te fazer mal. Você tá bem, amor? Eu tô bem, sim. Eu queria agora. Não, é sério. Sei lá. Tá numa praia. Curtindo um surf. Você tá com febre? Você tá bem, meu anjo? Tá gastando, comprando sem olhar o preço. Amor, isso é doença, amor. Você viu aquele vídeo do Michael Jackson? Amor, isso é doença. Você não tá bem, amor. Você precisa de cuidados médicos. Sei lá. Eu acordei com vontade de ficar rico. Amor, você tá doente, amor. Não, mas eu tô me sentindo bem. Ai, meu Deus do céu. Eu só acordei com uma vontade de ser rico. Pô, pobre todo dia cansa. Pelo menos uma vez eu queria ser rico. Ai, meu Deus, peraí, amor. Peraí, calma que eu vou dar um jeito. Eu já sei pra que eu vou ligar. Por quê? Eu vou ligar pro mestre Sansei que não sei. Ele vai te ajudar. Você tá precisando dos conselhos. Esse é psicológico, amor, calma. Tá? É psicológico? É psicológico. Mas isso também é coisa de rico. Calma, amor, calma. Alô? Mestre? O Kita não tá muito bem. É, ele tá doente. Ele acordou com vontade de ser rico. Eu tô preocupada, mestre. Fala com ele, mestre. Dá uns conselhos pra ele. Me ajuda, por favor. Alô? Estamos mais uma vez no meu carro particular. E às vezes eu pego pra brincar. Como é bom ser rico.